Tejasvinavaditamastu Ma vidvishavahai Om Shanti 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 Hari Om. Namastê. Muito bom. Agora vamos falar sobre a vida de Buda. Mercúrio. Então, Buda, filho de Chandra, depois que nasceu e Atara, a mãe de Buda, confessou que o pai daquela criança formidável, linda e maravilhosa, era o Lua, Chandra. Chandra leva o filho para ser criado por seus pais. Pelos pais de Chandra, Anasuya e Atri. Bom, e aí ele fica sendo criado com uma réplica do seu pai, porque ele realmente, não só na primeira infância, quando também virou um adolescente, era a cara de Chandra, a cara do pai. E chegado o momento em que o Buda já estava um pouco mais crescido, eles começaram a se perguntar como é que deveria ser a educação posterior de Chandra, ou de Buda, filho de Chandra. Aqui tem um parêntese interessante que isso mostra que normalmente pessoas que têm o Chandra em determinados Buda em determinados lugares do mapa tendem a ter essa relação de não serem criados pelo próprio pai, principalmente ser criado pelos avós. Isso é uma coisa que deve ser apreendida a partir dessa história que está sendo contada. Bom, e aí voltamos com o Buda, já um pouco mais adolescente, fazendo com que o avô dele, o Atri, diga para ele, meu filho, neto, né? Está na hora de você começar a aprender a se tornar independente. Você deve se elevar ao estado onde você é capaz de ajudar aqueles que precisam e não ficar recebendo ajuda, já que você não precisa mais. E aí o Buda olha e fala, mas você está me mandando embora? Aí o Atri fala, não, eu estou falando para você perceber que você já é uma pessoa crescida e que você precisa seguir de acordo com uma vida crescida. Então essa questão da criação védica tem tanto esse momento de forjar muito o caráter da pessoa, mas também fazer com que ela não fique dependente dos pais por mais do que o tempo necessário, quando ela já pode de alguma forma sustentar, fazer o que ele precisa fazer. E no momento onde ele está indo embora, o Atri, o avô, vira e fala, escolha sabiamente uma esposa para que a nossa linhagem possa florescer. Tome cuidado com o exemplo de seu pai, que todos os seus problemas resultaram pela sua fraqueza em relação às mulheres. Não deixe que seu pai se torne uma inspiração para sua vida em questões relacionadas aos romances, ao coração. E aí o Buda fala assim, meu pai, meu avô, eu vou tomar esse cuidado, vou agora visitá-lo com essa sua advertência, esse seu conselho, claro em minha mente. E aí Chandra, ao receber o seu filho, fala, nossa, olha como esse garoto é bonito, olha como ele parece comigo. E todas as 27 esposas de Chandra, as Nakshatras, as filhas de Daksha Prajapati, começam a olhar o Buda como seu próprio filho também. Falar, bom, se você
é filho do meu marido, então eu me torno a sua mãe. De alguma forma, era o pensamento que passava por todas elas, e todas elas queriam agradar aquela criança prodigiosa, linda e maravilhosa. E Chandra fala: "Meu filho, você veio para ficar. Que bom que você veio." E o Buda olha para aquela situação e fala: "Meu pai, na verdade eu vim aqui te ver e pedir sua bênção, a sua permissão para que eu possa estabelecer a minha vida matura, madura e responsável por mim mesmo." E aí o Chandra fica um pouco consternado, assim, porque ele queria ficar com o filho dele, mas aí ele fala: "Bom, é verdade, você já está adulto. Já é hora de você ir assumir o seu papel na sua vida." Só que antes disso, Buda olha para Chandra e fala: "Pai, E aí o Chandra fala: "Que é, meu filho? Diga." E o Buda de novo: "Você pode me ga garantir, me dar uma bênção?" Meio que balbucejando, o Chandra fala: "É claro, meu filho, qualquer coisa que você quiser." E essa frase é uma frase sempre delicada. E aí o Buda mais uma vez olha e balbuceja um pouco: Bom, pai, é que eu queria uma coisa." Aí ela fala: "Meu filho, eu já te disse que você pode falar qualquer coisa. Eu queria ver minha mãe." Pá! E naquele momento, o Chandra, tum, engole seco, lembra da história dele com a Tara e a princípio percebe que ele sabe a história da sua mãe, percebe que aquelas 27 esposas não são a sua mãe. E agora que ele já falou que ele podia pedir o que quisesse, não tinha mais como voltar atrás. E nesse momento, com certa felicidade, com uma certa tristeza, com muitos sentimentos confusos, Chandra fala: "Meu filho, está na hora de você reencontrar a sua mãe. Que os devas, que os deuses iluminem o seu caminho." E ali ele se dirige ao ashram de Júpiter de Brihaspati, e no caminho, Júpiter olha para aquele Chandra chegando, que era Buda, e fala: "Esse cara, como ele tem a coragem de aparecer aqui novamente depois de tudo que ele causou?" E com uma raiva assim incontrolável, o Brihaspati já começa a querer matar aquele Chandra que estava chegando, até que Buda chega até ele e fala: "Ó mestre, eu te saúdo. Eu sou o Buda, o neto de Atri e filho de Chandra." Aí nesse momento, o Brihaspati, meio que sem acreditar, olha e a única coisa que ele consegue falar é: "Buda. Bom, mestre, por favor, que eu possa me tornar o seu discípulo e que você possa me abençoar." E essa é uma parte da tradição védica que todo guru, por mais que ele a princípio não concorde, não queira, etc., sempre deve aceitar um estudante sincero e dedicado. E aí o Brihaspati fala que você possa ter uma vida longa, Ayushman. E ali, que você também possa ser muito feliz. Isso eu ainda não sei falar lá em sânscrito. Mas o Buda, depois disso, muito feliz, ainda balbuciando: "Mestre, eu queria que se..." E ele fala: "Meu caro, você está aqui, você é um estudante. O que que você deseja?" "Eu queria que eu pudesse ver minha mãe." E aí, o Brihaspati não fica com um misto de sentimentos de vergonha, compaixão, raiva, felicidade, tristeza. Com todos aqueles sentimentos, ele percebe o quão justo era a demanda de um filho que nunca tinha encontrado com a sua mãe e fala: "Bom, meu filho,
ela é a sua mãe. Você não precisa pedir autorização de ninguém para encontrar sua mãe, afinal ela é sua mãe. E nesse momento, Brihaspati percebe o quanto sem palavras ele tinha ficado naquela situação, o quanto para ele aquele pedido de um garoto tinha mexido com as suas vísceras, tinha mexido com as suas emoções, tinha mexido com os seus certos e errados, e o quanto aquela história que há muito tempo tinha passado ainda permanecia vivo em sua memória. E quando Buda vai encontrar com a sua mãe Tara, Tara olha aquela situação com Chandra novamente voltando para ela e congela, como se fosse uma aparição, fantasma. Como é possível? Como ele tem coragem de voltar aqui? Como ele pode? E nesse momento, em que ela ainda via Buda como Chandra, Buda chega para Tara e fala: "Mãe." E esse mãe é capaz de fazer uma revolução no olhar de Tara sobre seu filho, e ela percebe que aquela pessoa com cara de Chandra era seu filho, Buda. Naquele momento, todas as emoções que ficaram guardadas num bloco de gelo antártico, ártico, etc., começam a derreter e suas lágrimas correm em sua face. Ela não consegue acreditar que aquela pessoa era de fato seu filho. Ela não conseguia falar. Ela apenas, depois de muito esforço, consegue falar: "Filho." E nesse momento, de carregado de forte emoção, os dois se juntam, dão um abraço, e únicas palavras que conseguem falar são: "Mãe." E as únicas palavras que conseguem falar são: "Filho." E esse momento é o momento de reconciliação, para que a vida dessas duas pessoas pudesse novamente ter um lugar pacífico dentro de si. E ali, Brihaspati, vendo aquela cena comovente, chama Buda para que ele possa jantar com eles, para que eles possam se tornar seu estudante e para que ele possa ver a sua mãe sempre que queira. Bom, aí aqui é uma coisa que é interessante notar, é que tanto Buda quanto Brihaspati são mestres da palavra em setores diferentes, mas ambos eles se tornaram completamente incapazes de falar sobre as suas emoções, que é o tema de Chandra em si. Então, por mais que Buda represente nosso conhecimento sobre o mundo material e Brihaspati represente o nosso conhecimento sobre o mundo espiritual, ainda assim eles são passíveis de serem emocionais e não terem as suas faculdades atuando plenamente por conta das emoções. Seguindo adiante, Buda, depois de receber ensinamentos de Brihaspati, recebe a bênção do seu mestre para que ele pudesse estabelecer o seu próprio lugar de vida, que ele pudesse trabalhar para que houvesse a sua existência independente, que é onde a gente começou a nossa história hoje. E com uma característica muito doce, muito cordata, Buda vai para a floresta e procura um lugar onde ele possa viver em paz e viver na tranquilidade da natureza. Buda também representa lugares pacíficos no meio da natureza. E ali ele acha um lago muito sereno, um lago muito pacífico. E ali ele pensa: "Nossa, como seria bom que o arquiteto celestial Vishwakarma pudesse fazer aqui a minha residência." E nesse momento ele não escuta: "Narayana, Narayana." O Narada chega e fala: "Olá, Buda, como vai você?" E Buda responde: "Pranam, Narada." Pranam é uma saudação bastante educada.
E Narada, mais uma vez, traz uma notícia feliz para Buda de que aquele lugar onde ele se encontrava, muito perto dali, seria o seu lugar de residência. Um lugar com lago tranquilo, um lugar com uma vegetação tranquila, um lugar onde a vida pudesse ser calma, pacífica e bela. Nesse momento, Buda começa a viver em paz com os animais daquela floresta. Buda começa a cultivar plantas. Buda começa a cuidar da natureza, que é a sua característica mais virginiana, vamos colocar dessa forma. Buda ali vivia com uma tranquilidade, com uma felicidade quase que perfeita. Porém, dentro de si, existia uma necessidade de encontrar alguém que ele pudesse se casar e pudesse formar uma família. Nas beiradas dessa floresta onde ele vivia, vivia um rei que era filho do sol, aquele Vaivashvata, que a gente conversou na história do sol. Ele, o filho mais velho do sol, ele morava ali naquele reino junto da sua esposa Shraddha, que significa fé, de alguma forma. E ali eles tinham um pacto de convivência pacífica, onde toda forma de caça era feita apenas dentro dos limites do reino. E a floresta onde Buda vivia, ali era só um santuário, onde a natureza podia ser mantida sob cuidados e intocada. O que traz essa característica também de santuários naturais, de alguma forma ser governado por Mercúrio, de alguma forma por Júpiter também. Mas essa ideia é preservacionista, precisamos fazer um santuário natural. Bom, e ali, no meio da sua vida, entre passarinhos, coelhos, servos e todos os tipos de animais e plantas, vivia Buda cuidando da natureza. Até que um dia, o príncipe Sudyuma, filho do Vaivashvata, ele aparece ali caçando com uma quantidade muito grande de amigos e servos e nobres e etc. E vão correndo para dentro da floresta protegida por Buda. Buda começa a ficar completamente apavorado por tamanho barulho, por tamanha algazarra, por tamanha violência. O que mostra mais uma característica de Buda, de ser muito sensível aos sentidos. De ter sentidos relativamente frágeis ao estresse.